Olá, meus amores, e aí, tudo bem com vocês, nossos queridos e amados quartos anos da cidade de Feira de Santana? É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula da área aí de Matemática e Ciências da Natureza. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós falaremos sobre a importância da água para o corpo. Isso mesmo. Todo mundo sabe que a gente precisa estar tomando água, né? A gente sabe que existe uma quantidade mínima de água que a gente tem que consumir no dia, né? E essa água, ela é muito importante para que o nosso corpo ele funcione muito bem. E para começar, vamos começar de forma mais animada, alegre, né? Vamos começar com música. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. De gotinha em gotinha brilha no orvalho da manhã. De gotinha em gotinha limpa o oceano de amanhã. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. De gotinha em gotinha brilha no orvalho da manhã. De gotinha em gotinha limpa o oceano de amanhã. É pra cuidar, purificar. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Uma vez uma gotinha d'água pequenina, bonitinha, um dia ela foi tomar banho de sol. E a coitadinha foi sumindo, sumindo, sumindo e puf, evaporou. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água é uma gota de chuva, é uma gota de nuvem, é uma gota de água pra viver. Água. Água. Encontrada no estado, nos estados sólido, líquido e gasoso, dependendo da temperatura e da proximidade das moléculas, né? Nós temos a água no estado sólido, que é, por exemplo, o cubinho de gelo que a gente encontra no congelador, né? No estado líquido, que é essa água que a gente toma, está no estado líquido. E no gasoso, por exemplo, quando a gente coloca uma água para ferver, a gente tampa ali, coloca uma tampa ali sobre a panela, né? E a gente pode observar que o vapor ali vai subindo e se acumulando na superfície da tampa, né? Então, a gente... E em gasoso também a gente pode encontrar nesse estado na própria natureza, né? Quando a gente coloca uma roupa para secar, por exemplo, vai subir, né, até as nuvens. E quando essas nuvens estão muito pesadas, muito densas... vai voltar à terra na forma de chuva, né? Então, quando está evaporando, está no estado gasoso. A temperatura influenciará nessa proximidade no ciclo no ciclo da água, a gente sabe disso. Todos nós sabemos que nós devemos tomar água diariamente em quantidades relativamente grandes, não é mesmo? Entretanto, você já se perguntou qual é a função que a água desempenha no nosso corpo? Todo mundo sabe que a gente tem que estar, ó, sempre tomando uma água, né? E a gente costuma dizer, a gente tem que se hidratar, a gente tem que se hidratar, temos que tomar água. Mas vocês sabem qual é a função da água no nosso corpo? Que função que ela desempenha no nosso corpo? Nós vamos descobrir
a seguir, por que beber água é tão importante? A água, ela desempenha as mais diversas funções do nosso corpo, fazendo parte até mesmo da composição do nosso organismo. Em uma pessoa adulta, estima-se que 60% do peso que uma pessoa tem vai corresponder à quantidade de água que está armazenada aí no interior da célula e também fora dela, principalmente no plasma, né, que vai dar origem aí ao nosso sangue. E aí a gente vai vendo que os nossos órgãos, eles também são compostos aí por água. Então, 83% do cérebro vai ser composto por água, os rins 83%, os pulmões 85%, nos olhos 95% nós vamos ter de água, coração 75%, nos músculos 75%. E aí a gente pode ir no sangue, 94% do sangue é formado por água. E aí a gente pode ver que aproximadamente vai ser quase 70% do nosso corpo vai ser composto por água. Em uma mulher, vamos ter mais ou menos 60% do corpo composto por água e do homem 65% do peso dele aí vai ser composto por água. Quanto de água nós temos em algumas partes do corpo? Como a gente viu lá, o cérebro da gente tem quase 75% de água, o coração 75%, os pulmões vai ser aproximadamente aí 86%, fígado 86%, os rins também 86%, nas articulações, que é o que une os nossos ossos, nós vamos ter 83% de água, os nossos ossos vão ser formados por 22% de água, o sangue nós vamos ter de 81% a 94% sendo formado por água, a pele tem 64% de água e os nossos músculos aí aproximadamente 75% de água. Então, as próprias partes do nosso corpo, né, os nossos órgãos, vão ser formados também por água, né, por uma grande parte de água. Então, qual é que é a importância da água para o nosso corpo? Nós já vimos que as nossas próprias estruturas, né, corporais são formadas por água. Então, a gente sabe que a água é muito importante. E por que que ela é importante? Ela vai promover a realização das reações químicas que acontecem no nosso corpo, que vai acontecer dentro do meio líquido, né? Vai ter capacidade de dissolver substâncias, sendo chamada, inclusive, de solvente universal. É tanto que uma pessoa, quando ela está com dieta, né, para poder, ela ingere muita fibra e se pede para ingerir muita água. Quem come muita fibra precisa se tomar também muita água. A saciedade, a fibra, ela incha para dar a sensação de saciedade por conta da água que a gente toma, entendeu? Por isso que é importante que a gente tome muita água. E além disso, a gente precisa da água até mesmo para o próprio processo digestório acontecer, né? Por que que muita gente tem problema de ressecamento? Pode ser ocasionada por outras situações? Pode, né? Por exemplo, a ingestão de pouca fibra. Mas também, principalmente, a gente pode analisar que esse tipo de pessoa que tem problema de ressecamento acontece justamente pela ingestão de água, que é muito pouca, certo? Garante que as substâncias elas sejam transportadas no organismo, que é a partir de quê? Da água. A gente viu que o nosso sangue pode chegar até 94% sendo composto de água. Até o ar que a gente respira, né? Que vai se transformar aí a nossa respiração em energia também, que é transportado para os demais órgãos da gente, ocorre a partir do sangue, né? E o sangue é o quê? O plasma ali, que tem uma grande quantidade de líquido também. E a regulação da nossa temperatura, muito interessante falar sobre a regulação da nossa temperatura, a água ela vai estar bastante envolvida. Primeiro, quando a gente está com muito calor, a gente já dá logo aquela vontade de tomar água, né? Mas uma coisa que pouca gente sabe, que o próprio suor da gente é uma forma de defesa do nosso organismo. Quando o nosso organismo está... Quando a gente está muito quente, muito, muito quente, a gente costuma suar, né? E esse suor da gente, vai ser a eliminação dessa água, acontece justamente para poder resfriar o nosso corpo. Então, para regular aí a nossa temperatura. A proteção do nosso corpo, a água também serve para isso. O líquido cefalorraquidiano, por exemplo, que é encontrado na nossa cabeça, né, no cérebro, por exemplo, e protege o encéfalo e a medula espinal amniótico. O líquido amniótico, que vai proteger também o bebê, né, que é aquele líquido ali que fica na placenta da mãe ali durante a gestação. E as lágrimas também servem para proteger
os nossos olhos. É tanto que quando o cisco cai nos nossos olhos, ou algo do tipo, a poeira, né? A gente começa logo a lacrimejar, né? Aquela lágrima ali é uma forma de proteção dos nossos olhos. Para ser apropriada para o consumo, a água precisa ser potável, né? Nós temos, a gente consome água potável. E para isso ela precisa ser inodora e incolor, né? Ela não pode ter cor, ela não pode ter cheiro e ela também não pode ter gosto, viu? Não pode possuir micro-organismos causadores de doenças. Não pode possuir substâncias que são nocivas à saúde. Ela deve ser fresca e arejada, conter certa quantidade de sais minerais dissolvidos. Ali, cortou ali o, por causa da imagem, né? Mas a palavra dissolvido, certo, gente? Beber água é um hábito saudável e que deve ser desenvolvido por todas as pessoas. Como a gente viu, a água ela faz parte, né, de várias reações químicas que acontecem no nosso organismo. Além de hidratar o nosso corpo, ela ajuda no transporte de algumas substâncias, ela ajuda também na proteção de alguns órgãos que são vitais também para a gente, né? E como a água é liberada constantemente através do nosso suor, através da urina, através da respiração, é preciso que a gente faça essa reposição diária. Mas vocês sabem quantos litros de água nós devemos beber por dia? Você provavelmente já deve ter ouvido falar, né? Ou recomendaram para vocês que a quantidade de litros por dia, certo? Essa é uma orientação do Ministério da Saúde, né, para um adulto saudável. Mas alguns médicos eles defendem ainda que para um adulto o ideal é que sejam ingeridos 35 ml de água por quilo de massa. Ou seja, não existe uma quantidade de água que sirva para todo mundo. Todo mundo vai tomar aquela quantidade de água e está tudo certo. Não. Isso quer dizer que se uma pessoa ela pesa 70 quilos, ela deve ingerir cerca de 2.450 ml de água, certo? Ou 2 litros e 450 ml de água. Quase aí 2,5 litros, certo? Então, para você saber a quantidade de água que você precisa ingerir por dia, vocês vão pegar aí 35 ml de água, certo? Que é por quilo, 35 vezes quantos quilos você tem, certo? Por exemplo, se eu tenho 65 quilos, então eu vou pegar 35 vezes 65. E assim eu vou saber quanto de água eu preciso consumir diariamente. Porém, diversos estudos, eles relacionam a necessidade de se tomar água com fatores como o peso, o estilo de vida, hábitos alimentares, clima e faixa etária. É muito importante a gente falar sobre isso, porque eu tenho aí, eles fazem uma base mais ou menos quantidade de quilo vezes a quantidade de ml, né? 35 ml de água, por exemplo, certo? Só que tem outros fatores que precisam ser analisados juntamente. Por exemplo, uma pessoa que ela pratica muita atividade física, ela vai perder muita água. E se ela perde muita água, ela tem que repor essa quantidade de água. Então, ela necessita tomar uma quantidade maior de água do que uma pessoa que tem uma vida sedentária. Fora isso, nós também temos a questão da idade, a faixa etária, né? É tanto que a quantidade de água presente no corpo de um idoso é menor do que a quantidade de água presente em um adulto, certo? Quem pratica atividade física, então, como eu disse para vocês, tem uma necessidade maior do consumo de água do que quem é um sedentário, né? Quem tem uma vida sedentária, quem não pratica atividade física, pois ele vai transpirar mais. Já os idosos, precisam dar mais atenção à questão da hidratação por dois motivos. Primeiro, o volume de água do seu organismo ele é menor do que um jovem adulto. E também porque o mecanismo que avisa que é hora de beber água, beber líquidos, né? Não funcionam tão bem nessa fase da vida. É tanto que é comum quando a gente vê os nossos avós, bisavós, né? Geralmente quando eles estão acamados, os adultos, né, que cuidam dele, costumam ficar perguntando, quero uma água, quero uma água, porque não se tem, né, esse mecanismo que avisa a gente quando é hora de tomar água, ele não funciona tão bem
em um idoso, né? Então, a quantidade de água já é reduzida no idoso. E ainda ele não lembra de tomar água, né? O próprio organismo. Então, eles têm que dar mais atenção, né? À questão da hidratação. E é importante também lembrar que quando a gente toma água, não é só quando a gente tem sede, não. A gente tem que estar tomando água o tempo todo. Quando a gente tem sede, significa que o nosso corpo já está desidratado. Então, a gente não pode esperar chegar a essa situação, certo? E aqui a gente tem um percentual de água no corpo. Em uma criança e um bebê, 80% de água em um bebê, né? Em uma criança já tem 70%, aí no adulto vai a 60%, no idoso só vai caindo aí aos 50%. Então, vocês podem perceber aí que conforme a gente, aos longos dos anos, né, a gente vai adquirindo certa idade, a quantidade de água vai diminuindo, aí a gente vai nos desidratando, certo? E para ficar mais fácil de entender a necessidade de cada organismo, nós separamos aqui as recomendações para cada faixa etária. Olha só, de 0 a 6 meses, o bebê ele deve ser alimentado exclusivamente com leite materno. A orientação é que ele não tome, neste caso, água, chás ou qualquer outros alimentos dessa idade. De 7 a 12 meses, ele já vai começar a consumir a água, né? Geralmente, nessa faixa etária, é de 800 a 1 litro de água por dia, né? Sendo que 600 ml deve ser na forma de líquidos, como a própria água, como sucos e leite. De 1 a 3 anos de idade, geralmente, né, o que é estimado para que se tome, o volume mínimo, é de 1,3 litros de água, certo? De 4 a 8 anos, de 1,7 litros de água, porque a transpiração vai ser maior. De 9 a 13 anos, é no mínimo de 2,1 litros, e no caso das meninas, né, e os meninos de 2,4 litros. De 14 a 18 anos de idade, há um aumento na quantidade de água que deve ser ingerida, principalmente os indivíduos do sexo masculino. Os meninos devem consumir 3,3 litros de água e as meninas 2,3 litros de água. E aí vocês vão vendo que conforme a gente vai adquirindo certa idade, a quantidade de água que a gente precisa ingerir também vai aumentando. Isso porque conforme vão passando os anos aí, o nosso corpo ele vai ficando desidratado. De 19 a 70 anos de idade, né, ou 19 anos em diante, né, o volume de água necessário por dia segue o mesmo até o fim. Os homens precisarão de 3,7 litros ao longo do dia, enquanto as mulheres devem tomar, no mínimo, 2,7 litros, certo? E para quem tem dificuldade de beber água durante o dia, eu trouxe aqui algumas maneiras de beber mais água ao longo do dia. Olha só, primeiro, se você estiver se exercitando, beba água antes da atividade, né? Essa reidratação, e depois da atividade também, porque a reidratação ela é muito importante, já que a gente, durante a atividade, a gente vai perder uma quantidade bem considerável de água através do suor. A dica número 2, mantenha sempre uma garrafa de água com você, no seu carro, no trabalho, na escola. É importante, ó, eu tô com a minha garrafinha aqui. É importante que a gente tenha um copo, que a gente tenha uma garrafinha próxima da gente, principalmente quem tem dificuldade de tomar água durante o dia. E 3, aposte em água aromatizada com frutas, flores ou ervas que tenham um sabor agradável especial. Tem gente que não gosta de água, né? Que não consegue consumir água em uma grande quantidade. Então, a gente pode utilizar frutas para poder aromatizar a água. Colocar abacaxi ali, por exemplo, né? Que fica bastante gostoso. Limão também. Aromatizar essa água e aí ela vai ficar com um sabor mais agradável, com um sabor mais especial. E a gente também pode fazer uma coisinha que eu costumo fazer também, né? Que é instalar um aplicativo no celular que vai disparar ali lembretes de água, né? Para a gente poder lembrar de tomar água. Embora é essencial ao organismo e bem-estar, né? A água em excesso, ela também pode ser prejudicial à saúde, viu? A gente tem que saber a quantidade que a gente precisa consumir por dia. É estranho, mas é algo real.
quando o indivíduo ele ingere água além da conta, ele pode sofrer de um problema que é chamado de hiponatremia, né? Isso pode prejudicar o funcionamento correto dos nossos nervos, dos nossos músculos, além também de causar náuseas, vômitos e confusão mental. A gente tem que saber a quantidade certa de água para consumir aí durante o dia. Não pode ser inferior e nem muito superior, tá? Para que não venha a trazer problemas para a nossa saúde. E aqui eu tenho algumas dicas aí pela nutricionista, né? Feitas aqui pela nutricionista, para a gente não esquecer de beber água. Você tá careca de saber que tomar água é super importante para a saúde, mas mesmo assim você não se lembra? Pois é, você não está sozinho. Tem muita gente que me diz: ah, hoje eu só tomei um copo de água, eu esqueço, eu não me lembro, ou eu não gosto. Se esse é o seu caso, ou o caso de alguém que você conhece, pode ser uma criança da família, um idoso da família, eu tenho algumas dicas para você. Nosso corpo é totalmente dependente de água. A gente precisa de água para eliminar toxinas, a gente precisa de água nos músculos para que eles possam se contrair, e se você está malhando, para que eles possam crescer. A gente precisa de água para conseguir queimar gordura, a gente precisa de água no cérebro para conseguir raciocinar, para conseguir aprender. Nossa pele precisa de água para ficar bem hidratada e bonita. Enfim, todas as nossas células são dependentes da água. E mesmo assim, tem gente que toma muito pouco. Então, eu tenho algumas dicas. Em primeiro lugar, vamos aprender quanto de água você precisa tomar por dia. Então, você vai pegar o seu peso em quilos e multiplicar por 35. Se você pesa 100 quilos, 100 vezes 35 vai dar 3.500 mililitros por dia, ou seja, 3,5 litros de água por dia. Então, você vai fazer isso com o seu peso. Pegue o seu peso de adulto, 60 quilos, multiplique por 35. Se você pega 80, multiplique por 35. Então, esse é o primeiro passo, saber de quanto você vai precisar de água durante todos os dias daí da sua vida. É lógico, se você é um atleta e faz atividade física várias horas por dia num ambiente super quente, super úmido, você vai suar mais e vai precisar de mais água. Se você mora num ambiente frio, super seco, não sua nunca, talvez você precise de um pouco menos. Mas essa é a média para adultos. 35 vezes o seu peso e você descobre quanto de água você precisa tomar durante o dia, tá bom? E aí, sabendo disso, vamos supor que você descobriu que você precisa de 2 litros de água por dia. E você vai converter esses 2 litros em 8 copos. É um exemplo, tá? Então, se você não se lembra nunca de tomar esses 8 copos, você vai pegar essas liguinhas de cabelo, 8 liguinhas dessa, ou então aquelas liguinhas amarelas que você tem no trabalho, colocar no braço. E a cada copo que você tomar, você tira uma liguinha e coloca no copo, tá bom? Tomou outro copo de água, tira a segunda liguinha e coloca no copo. Então, ao final do dia, você não pode ter nenhuma liguinha no braço e o seu copo tem que ter 8 liguinhas. Se você não toma no copo, se você toma, por exemplo, numa garrafinha de 500 ml, você vai precisar tomar, nesse caso dos 2 litros, 4 garrafinhas por dia. Então, você vai colocar 4 liguinhas no braço e a cada garrafinha que você tomar, você coloca lá. No final do dia, nenhuma liguinha no braço e 4 liguinhas penduradas na sua garrafa, ok? Então, você tenta aí e me diz se deu certo. Para quem não gosta de água, existem algumas estratégias. Tem gente que não gosta de água, mas gosta de chá. Ah, eu não gosto de chá. Talvez você não goste de chá porque você não tenha experimentado vários tipos de chá, porque existem chás de tudo quanto é gosto. Então, você pode tentar tomar o chá. Ou então, tomar a água com gotinhas de alguma fruta cítrica. Água com gotinhas de limão, água com gotinhas de laranja, para dar aquele sabor especial. Mas lembre que tudo que é ácido que a gente coloca na água pode corroer o nosso esmalte dentário. Então, para você preservar os seus dentes por toda a sua vida, o ideal é que você tome num canudo, porque aí você não tem esse contato tão grande do ácido com os seus dentes. E depois de tomar água com limão ou água com outra fruta cítrica, vai lá no banheiro e dá uma enxaguada na boca, cospe, para que você retire esse ácido da sua boca, tá bom? Então, essa é uma estratégia. E no caso de quem vai tomar chá,
não tomar chá nem com açúcar, nem com adoçante, para que você colha todos os benefícios. Porque os chás, além de água, eles vão ter uma série de substâncias anti-inflamatórias, anti-envelhecimento, anti-radicais livres, que vão proteger o seu corpo contra doenças cardíacas, contra diabetes. Então, é super importante você consumir esses chás todos de ervas, sem açúcar e sem adoçante, tá bom? E tente a questão das liguinhas, tá bom? Então, se você precisa de 2 litros, ou 3 litros, ou 4 litros por dia, use a quantidade de liguinhas correspondentes e depois me diga aí como foi. Bom, gente, espero que vocês tenham compreendido, que vocês aprendam a consumir aí mais água, né? A gente já viu aí que a água, ela é muito importante para a nossa vida, uma vez que o nosso corpo é composto, né? A maior porcentagem do nosso corpo vai ser formado por água. E a gente viu que os nossos próprios órgãos há uma quantidade muito grande de água para sua formação. Imagine aí se a gente não se hidratar, né? Então, ó, estejam sempre com a sua garrafinha, com o seu copo aí perto de vocês. Quando vocês estiverem na escola, não esqueçam de levar a sua garrafinha, de levar o seu copo, porque a gente também não pode estar compartilhando esse tipo de material que é de uso pessoal, né? Especialmente nesta época, a gente já não podia, né? Porque nós temos alguns outros tipos de viroses que a gente pode adquirir a partir do compartilhamento de objetos pessoais. E agora, então, em plena pandemia, né? Em época aí de Covid-19, né? Onde há disseminação aí muito grande do coronavírus, a gente precisa se atentar e ter um cuidado ainda maior. E a gente também precisa estar se hidratando, né? Porque isso também vai fazer com que a gente se previna também de algumas doenças. Não que, se eu tomar água, eu não vou ter um Covid, eu não vou ter uma doença, uma gripe, não é isso, né? Mas a gente mantendo o nosso corpo hidratado é um problema a menos a ser enfrentado caso a gente venha a adquirir algum tipo de virose, algum tipo de doença, certo? Bom, gente, a gente vai ficando por aqui. Pegue lá o seu percurso pedagógico, leia direitinho aí as suas atividades, as orientações que foram dadas pelo seu professor, pela sua professora. Realize essa atividade com muito cuidado, com muito capricho, que deverão ser devolvidas às escolas de vocês. Se vocês sentirem qualquer dúvida e quiserem aí assistir a esse vídeo novamente, vocês podem estar fazendo isso. Esse vídeo ele está disponível lá no nosso canal da Seduc de Feira de Santana, no YouTube, certo? E não somente esse, mas também os outros, vocês podem assistir quantas vezes vocês quiserem. Está lá na nossa playlist do quarto ano, ano letivo 2021, certo? Podem assistir até que vocês compreendam direitinho aí esse assunto, que vocês consigam aí realizar as suas atividades e, principalmente, pegue esse conhecimento e leve para a vida de vocês. Não é só saber que a água é importante para a nossa vida, mas a gente precisa estar consumindo água, repondo essa água que a gente perde diariamente, para que assim a gente não venha a ter um problema de saúde aí mais para frente, tá? Eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Mas daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula, certo? Te espero lá. Tchau, tchau.